E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Fala, galera! Tô voltando aqui rapidinho. Na verdade, já editei o vídeo, já gravei, tá tudo certinho. Mas entrei agora no Twitter e vi que muitas pessoas estão circulando essa notícia aí. Na verdade, caiu na boca da galera de que essas questões aí a respeito da saída do Nenê, o Hudson, o Muriel e também essas renovações aí do Egídio, tudo isso não estão cravados como certeza, as pessoas estão circulando isso aí nas redes sociais como certeza. E como eu tô aqui passando uma notícia pra vocês, eu acho legal esclarecer e frisar, tá, que são possibilidades. Ainda o Fluminense não realizou nenhuma renovação, nem nenhuma quebra de contrato, nada disso oficial ainda, tá? Mas são especulações e tudo indica que o que tá aí nessa matéria vai acontecer. Vou deixar a matéria na descrição do vídeo para que vocês possam acessar e possam ler, tá bem? Eu só li a matéria e achei legal passar essas informações para vocês, mas frisando, deixando claro que tudo indica que pode acontecer, é uma possibilidade, provavelmente, tá? Mas nada tá concreto ainda, o Fluminense ainda não bateu o martelo em relação a nada, e quando bater, eu trago a notícia aqui pra vocês. Agora, eu espero que vocês curtam o vídeo. Fala, galera tricolor, mais um vídeo no ar. O Fluminense está já com as suas especulações a respeito à renovação de elenco para a temporada de 2022. Tá cheio de informação legal e é isso que a gente vai fazer aqui nesse vídeo hoje. Hoje eu vou atualizar vocês a respeito da renovação de elenco do Fluminense para a próxima temporada. Mas espera aí, tá chegando aqui agora? Então faz o seguinte, se inscreve no canal. Isso, vamos lá, tô esperando aí você se inscrever. Já se inscreveu? Se inscreve aqui no canal, deixa seu like, deixa seu comentário e compartilha esse vídeo com a galera tricolor. Vai ser muito importante pra mim se você puder fazer essas coisinhas, tá bom? Porque aí você me ajuda a fazer o canal crescer. Agora, simbora pro vídeo, porque tá cheio de coisa legal pra passar pra vocês. Bom, galera, as notícias que eu vou trazer aqui hoje, eu vou trazer da reportagem do UOL, tá? É de lá que eu tirei essa fonte, então tô dando crédito aqui à matéria do UOL que saiu a respeito da renovação de elenco do Fluminense. E tem muitas coisas legais que a gente pode tirar dali e destacar, e vou trazer aqui agora pra vocês. Grande parte do elenco, mas assim, grande parte mesmo, já está garantido pra próxima temporada, tá? Então a base do elenco, galera, vai ser praticamente a mesma que a gente tem hoje. Porém, algumas alterações irão acontecer a respeito da próxima temporada, tá? E aí, a gente tem que destacar aqui três jogadores que possivelmente, que provavelmente, segundo a matéria, já estão de malas feitas para poder sair do Fluminense e não serão aproveitados para a próxima temporada. Entre esses jogadores, nós temos Nenê, que parece mesmo que vai para o Vasco da Gama, Hudson e Muriel. E vou dar minha opinião aqui, o que eu acho a respeito disso. Aproximadamente, tá? O salário desses três jogadores somados é 700 mil reais. Então nós temos 700 mil reais sobrando, digamos assim, na folha salarial. Então se Nenê, Muriel e Hudson realmente saírem do Fluminense, são 700 mil reais aproximadamente que vão estar sobrando na nossa folha salarial. Isso significa que o investimento que o Fluminense pode fazer com esse dinheiro em trazer reforços, né? Se a gente trouxer aí, a gente tá precisando de um meia, a gente tá precisando de um lateral esquerdo, se a gente souber investir e contratar jogadores nessas posições, por exemplo, jogadores de qualidade com um salário melhor, a gente está fazendo aí uma troca, digamos assim, de três jogadores que não estão sendo utilizados no elenco no momento para trazer dois reforços. E eu tô dando um exemplo muito vago, tá? Isso aí pode ser aprofundado de diversas maneiras. Mas o ponto é que
Eu já falei aqui a respeito do Nenê, eu já fiz live aqui, inclusive, a respeito dessa saída do Nenê. Se você ainda não viu, eu vou deixar aqui nos cards, tá? Pra você poder assistir. Então, eu já falei a respeito do Nenê e vou repetir aqui brevemente minha opinião. Eu acho que eu vejo como bom negócio essa saída dele para o Vasco, se realmente acontecer, e parece que vai acontecer, porque é um salário muito alto no elenco para um jogador de 40 anos que não está sendo utilizado, e se for utilizado em alto rendimento, ele vai render 20, 30 minutos, e para mim não é custo-benefício uma questão dessa. E, enfim, a respeito do Hudson e do Muriel, são jogadores que não são utilizados, e o Hudson não acho um jogador que tenha muita qualidade e não vejo que seja enriquecedor para o elenco, e também vejo que se sair, não tem problema nenhum. E mesma coisa com o Muriel, tá? Marcos Felipe parece que já renovou também. Então nós temos esses três jogadores saindo, o que é uma boa. Agora, Egídio já é o aposto. Parece que Egídio vai renovar com o Fluminense, aí eu não tenho informações de quanto que vai ser o salário dele, não tenho informações de mais questões, mas parece sim que vai renovar com o Fluminense, que tá esperando o final da temporada se aproximar para poder ver essas questões. E bom, já é um jogador com idade avançada, é um jogador muito polêmico, e que o que eu acho a respeito da, enfim, da renovação do Egídio, talvez seja polêmico, mas eu acho que para um reserva, para uma opção de reserva, eu renovaria com o Egídio se ele abaixasse o salário. Tá, eu sei que tem muita gente que vai discordar de mim, mas eu vejo que para o lateral reserva, Egídio não seria uma opção tão ruim assim. Eu vejo que Danilo Barcelos é uma opção muito pior para o lateral reserva do que Egídio. Então, não sabemos mais informações a respeito disso, sabemos que é possível sim essa renovação com o Egídio. A matéria traz também outros nomes, como Abel Hernandes, Nonato, Bobadilha, tá? E o Wellington. O Wellington, gente, ele ainda não renovou com o Fluminense. E até eu achava que essa renovação automática já havia acontecido. Pra quem não sabe, tem uma cláusula no contrato dele que, se ele for relacionado no total de 60% das partidas da temporada, ele renova. Eu achei que esse número já tinha sido atingido, mas parece que não. Mas tá muito próximo, tá? E parece que ao fim da temporada, quando ele atingir esse número, a diretoria vai se reunir. Mas tudo indica que essa renovação vai acontecer. Pra mim, isso é um absurdo. Pra mim, esse jogador não tinha nem que ter vindo pro Fluminense. Muito menos renovar. E pensar em renovar com ele, pra mim, é um absurdo. Essa cláusula de renovação automática eu também acho um absurdo. Tá, mas ainda não renovou, mas é o que tudo indica. E parece que Abel Hernandes tem uma cláusula especial aí no contrato, é o que diz a matéria, não sabemos o que é. Acho estranho também, porque é outro jogador que tem um salário altíssimo e que não tá rendendo muita coisa. Parece que o Fluminense tá aí procurando adquirir o Nonato, meio que como que fez com o Caio Paulista, mais ou menos. Nonato tá vindo emprestado do Inter, então, mas a matéria não dá mais detalhes, tá, gente? Então isso seria uma coisa pra gente ver futuramente. Então, basicamente é isso, tá, que eu tenho pra trazer pra vocês. Um vídeo curtinho, uma notícia rapidinha, mas que eu acho muito legal. E a respeito de possíveis contratações, também a matéria não aborda, então não sabemos de possíveis reforços ainda. E até, de certa forma, tá um pouco cedo, digamos assim, porque a temporada vai acabar daqui a pouco, mas não tá tão próximo assim. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo o que que te agrada, o que que não te agrada. Eu sei que a questão aí que eu falei dos dias de renovação vai causar polêmica, mas é o que eu acho, galera. Vocês pedem minha opinião, tô dando aqui minha opinião honesta pra vocês. Se ele abaixasse o salário e renovasse como um lateral reserva e a gente trouxesse outro lateral pra ser o titular, talvez eu renovaria com o Egídio. Agora, pra aumentar o salário dele, pra ele continuar sendo titular, eu não vejo bom negócio, tá? Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, saudações tricolores e até a próxima!